Salve, salve, rapaziada, tudo bem? Aqui é o Ares e nós vamos vir para cá agora para mostrar um pouco da campanha de Atenas. E aqui na campanha de Atenas você vai ter aqui algumas coisas. A criança nasceu, né? Mas isso aqui eu não me interessa tanto. Ganhou notoriedade negativa, né? Eu quero só levantar isso aqui, que vai ganhar mais um de experiência, depois mais um. E aqui no final ganho mais 2 de experiência. Então, tô levantando caixa. Vou começar aqui. Are you ready to serve? 4 unidades de elite já. Fazer o cara desaparecer. E deixa eu ver aqui qual é a questão. Minha esquadra. Já tá formadinha. E com a cavalaria que eu acabei de organizar, eu vou iniciar a campanha para conquistar a Pela. Eu vou encher de balista ali minha infantaria, né? Aliás, minha frota. E eu vou formar uma infantaria melhorzinha agora, espero que seja páreo para o confronto que vai vir. A grande questão é que no início, muitas das vezes, a gente tem que ter capítulos de gerenciamento, porque o gerenciamento é a base de qualquer ação do jogo. Se eu não me engano, acho que os Ardier foram atacados ali e eles têm que defender Pela. Macedônia foi pro saco e eu vou fazer minha segunda província já já, se o jogo continuar clareando dessa forma para mim. Deixa eu ver aqui. Levantei meu dinheiro. E deixa eu ver o que vai acontecer. O ruim do mod é esse. Essa lentidão devido à quantidade de facções, né? Mas o que me mata é esse delay de retorno. Que 10 turnos, cara. Esperar 10 turnos é a burrice. Commander. Sign up, lads, for a good and glorious life. 6 caras. 6 turnos. Não, não recebi. Rod está doidinho, né? Doidinho para arrumar uma treta aqui. E deixa eu dar uma olhada aqui. A campanha contra a Ardie vai ser um caos. E vamos ver, né? Vou até cortar, porque sinceramente dá uma preguiça. Voltamos aqui, né? Posso pegar mais 4 unidades, porém. Apesar da população ter um mais 3%, né? 3 pessoas vão subir. 3 pessoas só.
Quer 5 de comida? O que sobraria aqui a primeira? Apesar de que eu tenho uma recuperação aqui muito boa, né, de tropas. Deixa eu ver o que eu conseguiria. Nenhuma tropa aqui auxiliar, né, de verdade, pra... pegar aqui. Arqueiros de verdade, né? Eu tenho 8 divisões de hoplita aqui. Dá pra um gasto, né? E vamos ver aqui, nada ainda. E o tempo passa e até agora nada. Venci mais uma. Pegar esses 3 carinhas aqui e vem pra cá pra formar aqui a linha de defesa deles. Enquanto isso vai pra lá, né? E aqui vai subir um pouco. Vida. Pelo menos eu vou ter esse exércitozinho aqui, essa tropazinha mais básica. Talvez até dê pra... Ó, zero. Zero pra recrutar isso daqui. Pelo menos eu subi na hora certa, né? Aqui vai ter 4 nível. Mandei já meu herdeiro ser tutoriado. Próximo momento do vídeo a gente vai avançar, né? Porque agora poderia colocar mais 4 unidades, tem 16 unidades. Acredito que essas 16 unidades deem conta do resultado bem tranquilamente. E passar o turno mais uma vez. E vamos prosseguir aqui. Olha isso, eles já estão colocando ali. Enquanto isso, vamos nos preparar para a guerra total. A esquadra já deu a volta. Ardie, vou encerrar tudo. Já não gosta mesmo de mim, né? Então. Não gosta, não gosta.
Não gosta, não gosta, não gosta. Roma. Não gosta. Greetings, friend. You... E eu passei o turno. Prosperidade. Deixa eu ver quem tá próspero. O cara tá... O cara tá próximo parecendo um mendigo, pô. Meu irmão, que tropinha mistruca dele, hein? Boarding to your duties, men. Mil e trezentos homens. Aqui tem quantos? 121 só. E mais uma vez passando o turno para dar tempo do exército chegar para me defender ali. 5 mil, né? Ready for battle. I want hourly patrols. As tropas chegaram. Estão chegando. Mais um turno. Aqui as coisas ficaram muito fáceis. Tão fáceis que estão me dando alguns luxos, né? Aqui eu vou subir a comida e vou subir a ordem. Isso aqui para se equilibrar. Só 12. Não é o suficiente. E aqui quando subir a gente não sabe o que vai encontrar. E vai demorar pra gente subir aquilo. Até porque o foco no militarismo tá muito grande. E é o que vai me dar o resultado agora, né? E agora a gente começa a guerra. Pra valer como tem que ser. O exército chegou de suporte. Não é o melhor do mundo, mas... vai resistir a qualquer avanço. Aqui... já temos 249, eu zerei população lutando contra os caras. E aqui a gente vai lutar sem problema, sem medo. Um exército contra o outro. Meu Deus, eles têm hoplitas de verdade. Mas eu trouxe 4 unidades de cavalaria de elite que eu espero que dê conta do recado, né? Vamos pra cima deles? E agora é só tirar aqui. Aguardar. Olha, é aqui. O único lugar que dá pra passar é aqui. A gente já sabe que é aqui. Não vou nem perder tempo fingindo que eu não sei onde é. Eu vou fazer um pouco diferente. Vou colocar 4 unidades aqui. As 4 aqui. Como eu conheço os caras, eu vou decidir quando disparo. E minha cavalaria, eu vou tentar forçar de um jeito que eles vão pra lá. Espero que eles caiam no bait. Vocês vêm pra cá, mas sem vontade de atirar. Deixa eu ver como a inteligência vai se posicionar. Ah, eles dividiram. Se dividir é bom. Se dividir é maravilhoso. Porque esse vai vir pra cá. E esse vai vir pra cá. Vamos fazer eles se dividirem. E aqui, do nada. E agora a cavalaria vai abrir aqui, ó. Deu range. Tão ferrados. Vão tomar tiro direto. E aqui eu consegui abrir para a cavalaria passar. Cavalaria passou. Aqui vai ser difícil. Eles abriram ali, mas não daria. Eu tenho que fazer um milagre.
general is under attack. Só tropa leve. Yes, commander. As you command. The brave ready for order. Vai. Operatives ready. E eles perderam aqui, ó. Swift melee cavalry. Understood. Quickly now. Commander. Escort. Orders. Eles vão perder ali, ó. As you command. Ready for orders. As you command. Quick march. Vai, vai. Não, filho, vem pra cá. Você precisa vir pra cá. Vamos salvar ali nossa unidade. São tropas leves, não vão ganhar. E aqui a gente vai iniciar. Muita tropa leve. As tropas mais pesadas deles é que estão resistindo aqui, ó. Vencemos, sem problema. Flash já vence, iniciando a guerra que vai levar a destruição deles, né? Vou já forçar aqui, ó. Pela. E não era pelo marketing aqui vir, não, hein? Já que começou, meu irmão, vou terminar num... Não era bem assim que tinha que fazer, não. Enfim. Próximo turno a gente resolve isso, né? Aqui a gente já garantiu a defesa. Então é isso aí, gente. Um forte abraço para todo mundo. Se inscreva no canal do Ares. Fui.